Na próxima, vai atrás. Parece que não gostou. Olha tudo, hein? Começou. Combo. O Ternak, eu não gravei aquela partida, hein? Não gravou? Acontece. Cura. Mano. Bora. Eu tava em live, da live bugou. Fechei no meio da partida. Google. Granolas. Nossa, velho, a televisão tá alta, hein? Não é minha, não, velho. Não é minha também. Essa ah, monta é meu, é meu, é meu. É meu, é meu. Não mudei. Tá a televisão ainda, não é do Júlio, não. Uma musiquinha. É do Mega. É do Mega, Júlio. Pode abrir o microfone Mega. Seu. Ah. É do Mega. Entendi. Mega é mentiroso. É. Falando que é a sua. E o Cerro Porteño? Cerro Porteño. E amanhã, Bolsonaro ou Lula? Melhor do... Bolsonaro. Ó, oh, placa vermelha Bolsonaro. Aqui, ó. Você viu como Bolsonaro ficou... Bolsonaro é o melhor. Você viu o que a esquerda fez pra Argentina aí, né, Júlio? Que os amigos do Lula fizeram com a Argentina. Destruíram a Argentina. Juro nada, gente. Ah. Meu irmão acordou aqui. Eu vou pro L ali, vou ficar parado, não é? Por quê? Salut. Changing mag, cover me. Quem quer placa agora? Tem uma placa agora aqui. Logo. Eu tenho já também, pode pegar. Naki. Mega, tem placa agora aqui, ó. Vou pegar contigo aí. Olha, Nak, tem uma placa gorda aqui, ó. Nak. Saiu, mano. Nak saiu. Ele vai esperar no Ed, ele falou. Vou abrir a melhoria. Ajude! Ó, Renak, toma uma placa gorda aqui, ó. É branco. Bora, bom. É bot.
airdrop is coming. Be careful. Poltergeist is active. Com ele. Tão comigo ainda? Dropei uma placa agora aqui, ó. Aqui, ó. Tá. Um tiro. Oh, ele é um tiro. Reloading. Corner aqui. Boa. Bora dro de arma. A direita tem um. Tá bugado. Tá bugado. Por onde aqui? Opa, mega. Bora, bravo, drop de arma, não. Bora, vamos pro drop de arma aí, ó. Já, já é hora. Bora. Bora. The airdrop is coming. Ah, o cara aqui na minha costa! Da puta! Tem um cara aqui comigo, ó. Tem um cara aqui comigo. Ele tá escondido lá atrás dos bagulho lá, ó. Olha lá, ó. Tá deitado ali, ó. Tá deitado atrás? Esse era o médico RV, mano. Ele tá deitado atrás. Eu matei já. Não, ele tá deitado. Eu matei já. Não, ele tá deitado atrás dos bagulho ali, ó. Atrás da parede de... Olha. Aí, ó. Cara do caminho. Safado esse cara aí, velho. Ficou só escondidinho. Quase deles todo tá escondido. Foca no loot lá, rapaziada. Não vai estrear todo o cara que tem pro cara do time dele, assim. Esse cara é safado. Tô voltando no loot lá, tô voltando no loot. Opa! Eu vi, Júlio, tá, subiu. Tá, viu? Antes desse drop pra mim, pelo menos.
Sai daí, Júlio. Volta, recua. Lá. Cai aqui, Ornato. Cai aqui. Os dois estão lá. Os dois lá também. De lá os dois. Daí eu caio aí e depois eu vou pra vocês. Cuidado, o sniper que subiu lá, mesmo. Recua, bravo, guys. Vamos drop, vamos drop. Eu preciso ficar aí pra ele tá te matando. Tá vendo? Tô só aqui, eu acho, né? Pode não tá vendo, né? Quero lá em cima lá, Júlio. Tem cara comigo aqui também. Opa, sniper. Tem sniper lá. Tem que matar aquele sniper, velho. Tá em cima lá do bagulho lá. Aquele cara que me matou ali, que vocês acharam que não tinha mais ninguém. Dropou placa agora aqui, ó. Acertou de novo. Tá lá ainda? Tá lá. Tem um cara aqui também. Abriu um escudo. Não vou saber pra vender isso. Cara chato, velho. Outro cara do squad dele aqui que pegou as tags. Tá vindo mais um também pra fora. Tem um aqui embaixo, logo atrás do L. Tem em cima. Tem um cara aqui comigo. Lá na direção do L que quebrou. Mais um em cima do morro ali, rapaziada. Tô vendo. Vamos entrar safe, deixa esses caras aí. Não entrou só não. Lá com o L. Nossa, aquele cara tá snipando lá ainda. Não, mas ele vai ter que sair, não vai conseguir tirar mais gente daqui. Vamos pegar a direita, Ernak, direita, direita. Direita, Ernak. Tá bom. Vai, pega a Rai. O cara aqui embaixo. Vamos naquele outro Rai lá, Costa, ó. Costa, esse drop Costa. Daqui, Costa. É o cara lá, inimigo. Continua subindo que o sniper vai perder a visão. Tá lá em cima, lá, meu. De mochilinha aparece, Ernak. Eles estão lá no high, lá. Dropou aqui, ó. Ideia de ponto, são? Que um saiu de novo agora. Um aqui ainda. Tá aqui no trap. Mais um de 12, tá, rapaziada? Da cor. Tô aqui no smoke, tá com o smoke. Dá uma volta, eu acho. É, tá dando a volta.
Sniper. Enemy down. Enemy eliminated. Pernak morreu. Ih, não volta mais. Cota neighbor. Cota neighbor. Costa. Tá embaixo do rolho ali. Cuidado, sniper. Cuidado, sniper. Melhor recuar. Tá granada lá, rapaziada. Ele tá em cima do drone. Bom, tá bom, tá bom. Atrás da árvore. Não vai conseguir pegar ninguém de M3 de longe. M3 dá muito pouco dano. Não, nada. Tem que cagar. Vai em direção ao drone, rapaziada. Tem dois caras lá naquela. Vamos pegar esse outro raio aqui, ó. Só cuidado com o sniper da esquerda lá, ó. Dropei. Ó, tem um no drop. Faz granada lá, bro. Bota cara aí. Bom, tá bom, tá bom. Faz aí que é fora de si. Ó, pra vocês ir pra trás das casas. Puxar os caras aí. Tá miado. Mas a pedra tá miada. Vem, Júlio. Mega, só espera. A safe é fechada. Pega esse com o drone. Não precisa nem se mexer. Sai, sai, sai. Nossa. Dois ali, cara. Ah, não acredito, velho. Pode ver. Olha só o maluco lá de cima. Clica aqui, tá, clica aqui. Lá naquele... Smoke é primeiro, Rui. Clica antes que a safe feche, gente. Vamos. Agora começou a fechar. A safe tá no lado curto. Tá, mas o Smoke ele tá um balaço na cabeça. Não é igual. Isso. Pura mesmo. Bem, é bom, nem que ele vai ter que pular. Pulou. Pulou. Pulou já. Arrochando aí. Boa. Intenta uma, vai bater. Boa. Boa partida. Vai botar uma. Eu tô querendo, meu.